Dá para ver pela cara dos jogadores que eles estão muito concentrados para o jogo. Vitória vale vaga. É daqueles jogos decisivos que podem estragar o ano de uma equipe. A classificação significa mais bilheteria, prêmios maiores, cotas de TV, grana para todo mundo, alegria, enfim. E a eliminação, não sei se é vexame, se é vergonha, mas pode ser caças bruxas, uma barca de jogadores que sai, prejuízo, tudo aquilo que a gente sabe do pacotão de coisas quando deu errado. Então, o time agora tem que pressionar o adversário e tentar garantir esses 3 pontos. Está iniciada a partida. Choupo-Moting. Everton Ribeiro. Silva. Alexandro. Silva. E agora, o que é que eu faço? Everton Ribeiro. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? É, Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Agora ele procura o espaço, depois cruza. Lá vem a bola na área. Chutão pra frente. Ô Milton, fora você e eu, parece que não tem mais ninguém acordado aqui. Pô, pega esse controle, o negócio de chutar aí e chuta, caramba. Faz alguma coisa. Ele tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Alexandre. Fred. Ele tá buscando o jogo. Alves. Alves. Meteu pelo alto. Jogou a bola lá pra frente. Meteu ali pela direita. Jogou na frente pra ver o que dá. Passou pela defesa. Tem tudo pra finalizar. Arriscou. Ele tentou, mas errou o alvo. Tem horas que é melhor chutar de qualquer jeito e se livrar da bola, né? Mas nesse caso, realmente, foi o que aconteceu. Ele se livrou da bola. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Alexandro. Inverteu o lado da jogada. Alves. Everton Ribeiro. O time tocou demais a bola, mas não apareceu ninguém para tentar chutar no gol. Meteu a bola para frente. Lucas Paquetá. Recebeu a bola. Abriu o jogo pela esquerda. Alexandre cruza. E é escanteio. Foi uma belíssima tentativa, porque não há mais tempo para nada. Não deram um chute sequer em gol. Vai ganhar que jogo desse jeito? Ninguém conseguiu marcar até aqui. Faltam só 45 minutos para decidir quem continua vivo nesse grupo.
E a bola rola novamente, com 0 a 0 ainda no placar. Chupa o Motim. Opa, foi uma falta claríssima. A posição é boa. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Está em boa posição. Olha o chute. Ele chegou por ali para limpar o lance. Mandou pelo alto. Abriu o jogo pela ponta. Chegou junto, roubou a bola. Alexandre cruza. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Fred. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua, deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Everton Ribeiro! Olha, o time se safou dessa, mas se continuar cometendo falta tola desnecessária perto do gol, vai acabar levando. Chegou bem, recuperou a bola. Ele mandou a bola para frente. 0 a 0 e qualquer um pode ganhar ainda. Casemiro fez o lançamento para frente. Gabriel Jesus. O tempo está acabando e eles perderam uma grande chance. Everton Ribeiro. Alves tentou a metida de bola. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Mandou a bola ali pela esquerda. Não sei se é falta de capricho, tranquilidade, técnica, sorte. Não sei. Mas eles parecem saber ainda menos. Estão perdendo muita chance de gol. Rafinha, é falta nele. Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Abubakar mandou ali na marca do pênalti.
O jogo acabou. Quem gosta de futebol vai gostar mesmo de um 0-0 como esse que nós vimos aqui hoje. Terminado o jogo, vamos para a análise geral.